Fala família, estamos aqui com essa beleza pra jogar na ribanceira e tacar fogo. É isso mesmo? Falta só você andar na moto pra você poder esconder, mas vamos lá. Então, agora vocês que falaram que eu não deveria falar mal dessa moto e nem tacar na ribanceira, nem jogar fogo, tá aí, ó. O proprietário vai me emprestar, eu vou rodar, eu prometo que eu não vou tacar fogo nem jogar na ribanceira. Traga ela do jeito que você tá encontrando agora. Prometo. F800 GS da prima de luxo, mais prima de luxo do mundo, da BMW. Eu sou fã dessa moto, eu gosto. Confesso, eu gosto. Vibra pra caramba, dá pra fazer aí um belo omelete. Será que ela esquenta tanto quanto a Triumph? Bora testar. Mas antes, o Albertinho me fez uma observação bem legal sobre uma bela pegadinha. É isso aqui, uma outra pegadinha, né? Igual a da Triumph. Isso aqui ela vem com uma tomada 12 volts. Só que aí você tem que comprar um adaptador. Se a gente perceber, a bitola do encaixe aqui não é o padrão que a gente costuma ver nos carros. É padrão europeu, né? É padrão europeu. E aí tem que ser esse adaptadorzinho, que na frente já tem uma saidinha. O que é um trambolhozinho chato, né? É. Mas não vibra, quando vibra, ela não cai esse troço, não? Eu nunca utilizei isso. Cara, tá aqui. Os caras vão me xingar, velho. Vão me xingar. Mas o Albertinho é meu irmão, então eu posso. Deixar você dar volta com ela, porque... Não, você vai perder isso. Ah, quando eu falo, bicho, ele não confia. Ele não... É original BMW? Não, isso aqui é um acessório comprado. Quer deixar aqui? Pra gente testar? Não, sacanagem. Vai cair, velho. Galera, vamos testar isso aqui. Vai ser um vídeo icônico, velho, porque eu vou dizer se dá pra jogar na ribanceira ou não dá. Vamos nessa? Lá, essa moto eu já conheço, é alta pra dedéu, bem mais alta do que a... Você deixou, no... você mudou a configuração? A pré-carga tá mais rígida. Mas a altura da suspensão? Não, ela tá toda original. Albertinho tem a mesma altura que eu, 1,76m, eu tô na ponta do pé também, como você fala. Você fica na ponta do pé, né? Do pé. Claro, dá pra plantar, ó. Eu tô plantando, beleza. Fazendo um jogo de quadril, isso. Mas ela é bem alta pra montar, mas eu prefiro assim. Eu prefiro assim, mil vezes assim, do que uma moto muito baixa, que dá dor no joelho. Né não? Então vamos lá. É interessante que a chave fica aqui na frente, enquanto as outras ficam lá, né? Ou fica mais recuado, fica aqui no tanque. É, leitura do painel. Já tá no neutro. Essa aqui tem que apertar a embreagem também para ligar? Eu costumo apertar. É para deixar o motor mais solto, né? É melhor, galera, simplesmente você ligar a moto com a embreagem apertada, deixa o motor mais solto, então facilita o arranque mesmo, né? Vamos lá. E aí a diferença que eu percebo da Triumph é o seguinte, o giro da Triumph sobe rápido demais. Isso aqui é muito diferente, claro, é uma tricilíndrica, tudo bem. Mas essa aqui tá muito mais sutil. Eu achei aquela moto muito arisca. Muito arisca. Vamos lá. Tá mais baixa, né? É, tá mais baixa mesmo. Aí a galera vai dizer o seguinte. Sabe por que você vai querer jogar na ribanceira? Porque tu é ruim. Tu é bração. We'll be right back.
posso falar dessa moto. Estou impressionado. Estou impressionado positivamente, porque a 800S evoluiu bastante desde da última que eu rodei, que é a 2012. Essa aqui é uma 2017. Houve uma evolução muito grande, principalmente na questão do conforto. O banco, ele tá muito, mas muito melhor, galera. Muito, absurdamente melhor. Agora esse banco, ele tá bem mais confortável. Ele tá no formato cela. E realmente o conforto é muito superior à versão 2012 que eu rodei. Freios também estão muito melhores. Inclusive o quesito da vibração melhorou bastante, tá? Eu vou tentar chegar a uma velocidade aqui para aferir aí essa vibração. Vamos lá, vamos ver se eu consigo. Quando você já chega aí nos seus 5 mil giros, a moto começa a vibrar. Ela começa a ficar chatinha. Ela responde muito bem mesmo. Torque em baixa evolução, né? Baixa rotação, muito bom. Vou tentar trabalhar aqui, ó. Tô trabalhando em sexta marcha, 80 km por hora. Ela acaba sendo uma moto muito menos arisca do que uma Triumph, por exemplo, uma tricilíndrica. Diferente, pessoal, eu tô sentindo, principalmente, eu sei que a questão do motor não mudou muita coisa ou nada em relação a 2012, mas eu percebo que ela tá vibrando bem menos. Eu acho que o Albertinho, ele tinha falado isso no review, mas ela tá vibrando bem menos. Claro que é uma moto que passou dos 5 mil giros, ela começa já a dar uma vibrada, mas ok, é uma big trail, tá, pessoal? É uma moto que o propósito não é velocidade, sim entregar torque. Ela é bem alta mesmo. O painel, eu já achei uma posição mais baixa, né? Isso me incomoda um pouco, porque eu tenho que olhar mais para baixo. Não, o incômodo não é tão grande assim, tá? E aí eu vou também comparar com a da Triumph. A diferença é muito pequena, mas ele acaba ficando uma posição mais baixa. Podia ficar um pouquinho mais alto. A tendência continua, né? Do painel tá mais à frente, a bolha tá mais à frente. É bem diferente das motos mais antigas, das Big Trails mais antigas, que era tudo muito próximo ao piloto. Isso é legal porque realmente dá uma funcionalidade legal à bolha sem atrapalhar a visibilidade. O que me deixa um pouco desconfortável é a posição do painel, tá? Que eu acho que fica muito baixo. Poderia estar um pouquinho mais alto, mas esse painel me agrada demais. Adoro essa configuração analógica, até porque o contagiro é analógico, o velocímetro é analógico. Oi? Tenho? Chico Sepúlveda. Valeu. Bora, venha. Você tava me acompanhando, né? Tava me acompanhando, né? Bora tirar foto aqui comigo. Seu nome é? Wellington. Tô gravando aqui, Wellington. É mesmo? Você é de onde? Aqui mesmo, da Sussuarana. Sussuarana, né? Beijo pra galera da Sussuarana, velho. Tira foto aqui comigo, venha. Ah, então eu vou postar no meu Instagram, você pega lá. Deixa eu tirar outra. Eu tô aqui no meio da gravação. Mas vou deixar gravado. Valeu. Wellington, né? Valeu, querido. Valeu, beijão, velho. Valeu, obrigado. Eu vi logo, cara. Beijão, Wellington. Valeu, tô gravando aqui. Ah, que legal. Beijo pra galera da Sussuarana. Beijo pra você, Wellington. Obrigado pelo carinho, querido. Muito obrigado, viu? Ah, eu fico feliz com isso. Eu vi que ele tava seguindo, aí ele perguntou, ah, cara, legal, muito bom. Bom, vamos lá, deixa eu botar aqui sexta marcha, vamos fazer aqui, ó, suave, motor cheio, tranquilão.
Eu sempre gosto de fazer esse teste aí, colocando na sexta marcha, colocando ela para fazer a crescente. E essas motos, essas Big Trails novas, são incríveis mesmo. Elas têm um motor muito cheio, muito torque aí, vai enchendo o motor aos poucos. E com sexta marcha você já consegue aí alcançar 100 km fácil, sem ela pedir arrego. Agora, ó, tô aqui, ó, deixa eu tentar alcançar uma velocidade maior. A bicha vibra, viu? Vibra, mamãe! Ah, papai! Eita, que a bicha vibra toda! Ah, papai! Ela vibra, galera, não tem jeito. A frente começa a balançar. Mas nada de absurdo, tá? Nada de absurdo. A frente começa a levantar também, começa a balançar. Mas é, faz parte, essa moto é assim mesmo. Bom, agora eu vou ali na ribanceira. Mas galera, é o seguinte, freios excelentes, suspensão muito boa, eu gosto de moto alta. Essa moto aqui muito confortável, posição de pilotagem também, é, a perna não fica tão recuada, mas também ela não fica muito pra frente. Conforto excelente do banco, excelente, estou muito surpreso, gostei. O painel também é excelente. A moto vibra, vibra, tá? Não tem pra onde correr, é GS800, né? F800GS, eu sempre confundo esse nome. Mas ela vibra, não tem jeito. Isso afeta a qualidade da moto de forma alguma. Vale a pena ter uma moto dessa? Vale, se você tem dinheiro. Agora, é muito cara. Eu acho uma moto muito cara para o que ela propõe. Você pagar aí quase, sei lá, acho que 50 mil reais numa moto dessa, é muito caro. Muito caro mesmo. Acabamento excelente. Realmente as carenagens não vibram, não bate nada. Essa moto é novinha, tem 12 mil quilômetros rodados. Outra coisa legal, ela é uma moto leve. Não é pesada, não achei ela pesada. Pro uso urbano, ela acaba não sendo tão trambolhão quanto uma Triumph Tiger, por exemplo. Ou quanto uma V-Strom. Tá aí. Essa, a 800GS, ela acaba não sendo um trambolhão como uma V-Strom, como uma Tiger. Eu acho essa moto aqui, realmente o Albertinho, ele tem uma facilidade, ele acertou também no uso urbano. Claro, em comparação a outras motos de 300 cilindradas, claro que é um trambolho, ok? Mas falando de Big Trail, essa moto aqui acaba não sendo um trambolhão. Ela tem aí uma ciclística muito boa, uma moto leve, é uma moto mais, menos larga do que as outras que eu tive a oportunidade de testar. E achei legal, viu, Albertinho? Achei legal. Por isso que agora eu entendo que você está usando a moto diariamente. Suspensão muito boa mesmo. Suspensão invertida. A moto é muito alta, ela não cede. Muito legal isso, eu gostei também. Eu gosto de suspensão mais rígida. Ela não cede mesmo. Imagino com o garupa o conforto que deve ser. Bom, se você achar uma moto dessa usada por um bom preço, vale a pena, tá? E a BMW, né, pessoal? BMW é uma marca consagrada, é uma moto excelente, tá? Infelizmente essa moto aqui ela já foi descontinuada. Tem agora 850, 750. Mesmo assim ainda vale a pena, tá? O que me deixou mais... Ah, outra coisa. Não achei um motor tão quente assim. Tá? É ok. Ele é normal. Tá? Todas as motos fazem isso, mas eu não achei um calor insuportável nas pernas. Nem um fluxo de ar quente absurdo entre as pernas. Não achei. Achei muito normal, comum. Sem problemas, sem maiores problemas. Então dá pra você usar no meio urbano tranquilamente essa motocicleta. Até porque eu achei ela bem mais maleável do que uma Tiger, por exemplo.
E ela em baixa rotação, ela é muito dócil. Gostei. Gostei mesmo. Centro de gravidade, olha que legal, equilíbrio que a moto dá. Um centro de gravidade muito bom. Moto leve, ó. Diferente da Tiger, que eu fiz o teste ali, Tiger é um trambolhão, muito pesada. Essa não, essa é uma moto bem mais aceitável o peso dela, ainda mais para a minha altura, para a altura do Albertinho, que é a mesma, a gente tem 1,76m. Agora, se você é baixinho, esqueça, tá? Essa moto não é para baixinhos. Essa moto aqui é para quem tem 1,75m para cima. Se você tem menos do que isso, você vai ter que comprar um banco apropriado, ou você vai ter que ter uma experiência boa aí, em motocicletas desse porte, tá? Porque ela é uma moto muito alta, tá certo? Mas o que eu posso falar é que eu continuaria jogando essa moto na ribanceira. Cheguei, Bertinho. Rapaz, não, não jogo não. Muito boa. Ela deu uma evolução, viu, John? John, chega aí. John, chega aí. Eu senti uma evolução tremenda da 2012 para 2017. Absurda, vibração muito menor, o conforto do banco absurdamente maior, né? A ciclística dela também achei melhor, ela tá mais leve. Sim, é uma moto que dá para usar no meio urbano, dá para rodar. A de Jonathan, fora, não dá, cara, não dá, sua moto não dá, velho. Mas essa aqui você pode rodar no meio urbano, dá. Não esquenta tanto as pernas, não achei, achei a... a temperatura dela tá ok. Cara, muito boa. Antes de você dar a volta, eu pedi pro Jonathan. Eu vi que ele deu uma volta. Eu disse a ele, se você que tá, que já teve uma, que usava, eu quero que você dê seu veredito. Ele falou essas coisas que você tá falando, né? Existe uma evolução entre a 2012 e essa, 2017, 2018, que essas pequenas melhorias corrigiram problemas que as pessoas costumavam reclamar, né? Eu acho que isso faz um pouquinho de diferença. Por isso que eu dizer a você, só até você andar que você vai me dizer se realmente ela é tudo isso que dizem, né? Porque uma coisa é você pegar uma moto, por mais que seja o mesmo modelo, mais antiga, que também carrega o peso também do tempo dela, tinha outros acessórios diferentes da minha, e pegar uma moto mais nova, né? A marca, ela procura evoluir, ela procura corrigir pequenas imperfeições ao longo do tempo, principalmente uma moto dessa consagrada, que ficou com a mesma característica visual durante tanto tempo, né? De 2008, né, Jonathan? Sim. A 2018, 10 anos de produção do mesmo modelo de moto. Então eles foram melhorando. Não é simplesmente pegar a mesma moto e pronto. 10 anos aí, vão vender o mesmo pacote. Né? Agora com 5 mil ela vibra. Legal. 4.500, 5 mil, a bicha já começa a vibrar. E em alta velocidade a frente começa a ficar doida. Dizem, inclusive, eu não sei, mas eu acredito que pode ser também uma característica, que esse protetor de mão original da BMW, ele acaba dando um arrasto, né? Um arrasto aerodinâmico da moto, e o vento batendo aqui na aerodinâmica dela faz com que a frente fique mais... Mas também foi o que eu falei, a proposta não é velocidade, né? A proposta não é essa. Agora, o que eu achei é que a frente começa a levantar. Diferente da tua, que ela já tem um aerodinâmica mais para baixo, como se fosse um aerofólio mesmo, é bem diferente. Mas, cara, tô impressionado, gostei muito, essa versão 2017 tá excelente. Continuo com vontade de jogar ela na ribanceira. Mas tá de parabéns, velho, obrigado. Obrigado para todo mundo que assistiu esse vídeo. Você, proprietário de F800GS, não fique chateado comigo, a moto é excelente. Deixa aqui seu comentário. Deixe sua pergunta, se você quer perguntar alguma coisa para o Albertinho, deixa aqui também. O Albertinho é meu amigo, meu inscrito, já está aqui acompanhando já há um tempão meu canal. E se você quer fazer qualquer pergunta sobre essa moto, deixa aqui nos comentários e o Albertinho vai respondê-los, assim como eu também, tá? Eu vou deixar aqui todos os meus contatos também, é só mandar mensagem. Foi o que eu falei, eu acho que essa moto não vale o preço, mas é uma moto excelente, excelente construção, mas se achar uma usada por um preço bom, vale a pena você comprar, né? É uma moto muito legal para você rodar no meio urbano. Parabéns, viu? Beijo, galera, e até amanhã. Não esquece de dar o joinha, hein? Beijão.